para o ECA, Buiaúza. Buiaúza, só chegar com o pastal 550. Aqui é 550, só se aqui é 550. E ali, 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 ó. Primeiro da rua, ele falou. Sério?
campeão no futebol. Tem alguém lá dentro? Que a gente saiba não. Que saiba, não tem ninguém lá dentro. O capacete, ô Messias. O proprietário chegou. Thank you.
Prêmio de tração. Pressão, tô sem água aqui, tô no meio do fogo. Hã? Onde? Onde? Ah. Tem água aqui, sai daí, Subinho. Subinho, tá ali? Tira a cabeça do gato. Nogueira, mais pressão, tá sem pressão aqui. Tenta não voltar e desencaixar de baixo, olha lá.
fogo aí ou não? Não, acha mais uma janela, tem que ter mais janela nessa casa, não é possível. Baixou a pressão de novo aqui, aumenta aí. Anda. Ó, não vai nem correr água pro outro fumo ali. Acharam mais alguma janela lá, meu irmão? Agora ficou bom, mantém nessa pressão. Estão vendo a ventilação aí? Está efetiva?
nada. Tá, não precisa olhar nada mais. Vou tirar a foto dele. Ficou bem ventilado, a gente entra e faz uma vistoria e já era, beleza? Thank you.
Deixa comigo. Deixa eu passar um pouquinho ali, a gente dá uma demolhada, então, né?
Onde é que tá? Ah, a porta tava fechada, comeu a porta toda, né? Metade da porta. Você viu a TV, ô sobrinho? Hein? Você viu a TV? Onde? Aqui, ó. Onde ficava? Nossa. Vem aí atrás, tem alguma. Se não me dá aí. Brasinha, alguma coisa, né? Nossa. Não é para subir aqui, pessoal. Não, pode vir. Só para ficar muito tempo aqui, não tem aquele shopping, né? Porque aqui não é fácil, né? Então eu vou ficar mais lá embaixo. Então, eu só pensar uma olhadinha e a gente já vai estar saindo. Mas eu vou bater.